abaixadinha, porque eu tô com uma pico roxinha hoje aqui. A Manu, ou Manuela, né, Manuela? É. Prefere Manu, né? Todo mundo me chama só de Manu. Tu prefere, né? Que nem eu, sou Eduarda, mas prefiro Duda. Eu tenho uma prima chamada Eduarda. E aí? Ana. Uma Ana também? Uhum. Ai, manda um beijo pra elas então. Será que elas vão te assistir? Será? Um beijo. Beijo pra vocês. Então eu tô aqui com a Manu, que tem esse cabelo lindo aqui, que tá secando, né, Manu? Olha que lindo, gente. Que parece o da Duda. Parece o meu, né? Essa aqui dela tá parecida com a Ariana. Com a Ariana Grande? Figura, gente. E aí, o que a gente vai fazer aqui hoje, Manu? Hoje vamos transformar na Princesa Manu. Na Princesa Manu, né? Que é tu mesma, só que princesa. É. Né? Bem linda, com cabelo, maquiagem, tudo que tem direito, né? E brinco e anel. E brinco e anel, tudo isso. E aquele negócio que eu vou colocar no cabelo. Qual negócio? A presilha, tu quer? É, a presilha. Tu gosta do teu cabelo, tu falou, né? Sim. Tu usa ele bastante solto? Sim. Ou mais preso? E tu já sabe cuidar dele, dos cachinhos? Já. Como que tu cuida? Eu todo dia lavo o cabelo e passo aqueles cremes, sabe? Mas que tu tem, só que daí eu passo antes de pentear. Antes de pentear? Eu passo a gelatina pro cabelo e depois eu passo o outro creme. Ai, que legal! Faz certinho, então. Então é isso que a gente vai fazer. E por que que eu trouxe ela aqui, gente? Porque eu tenho muitas mamães aí que me acompanham, tem meninas da idade dela. Quantos anos tu tem mesmo? 6 anos. E pedem pra mim dicas de como finalizar o cabelo, independente do tipo. Mas o cabelo tipo 2, que é o tipo do cabelo da Manu, é um cabelo que levanta bastante dúvida, porque às vezes, dependendo do que tu passar, vai pesar, essas coisas assim. Mas é um cabelo muito fácil de cuidar e mais fácil ainda de finalizar. Então é um cabelo que com pouquíssimos passos a gente consegue deixar bem bonito, né? Uhum. E se tu não sabe o que a gente tá tendo aqui no canal, Manu? É um vídeo pra todas as crianças olharem por causa da semana do Dia das Crianças. Isso mesmo! Especial de Dia das Crianças vai ter o teu vídeo, o vídeo da... Antônia. Da Antônia. Que já se transformou na Elsa. Isso, já se transformou na Elsa. Então chama tua filha, teu filho aí pra ver esses vídeos que são especialmente pra eles, pras mamães, né, Manu? É. Então, o que que tu queria dizer? Então, já deixe seu link e vamos agora para a transformação. Isso aí, vamos lá! Então a gente vai começar com o cabelinho dela bem úmido, como vocês estão vendo aí, não tá nem molhado, nem seco. E eu dou umas borrifadinhas de água de coco, só pra deixar ele mais fácil da gente trabalhar, como sempre. O cabelo cacheado, crespo, é mais fácil de trabalhar se ele tiver molhado. O cabelinho dela tá bem sem forma, né, porque tava molhado, penteado, enfim. Aí eu vou usar o tô de cachinho e vou aplicar em todo o comprimento, evitando a raiz. Esse é um dos grandes segredos de finalizar cabelo tipo 2. Eu fui aplicando bem despreocupadamente, passando os dedos entre os fios assim pra deixar eles mais separadinhos, porque mais tarde, quando secar, essas separadinhas vão ajudar também na separação dos cachinhos. Aí depois que eu apliquei esse produto em todo o cabelo dela, a gente começa a amassação, né? Amassa bastante o cabelo pra estimular a formação dos cachos e na parte da frente, onde ela tem o cabelo menos definido. Então nessa parte eu vou fazer um dedo liso, que é pegar uma mechinha do cabelo e enrolar no dedo pra estimular mais a ativação desse cachinho aí. E ela vai colocar todo o cabelinho pra frente, eu vou secar de baixo pra cima, fazendo aquela conchinha com a mão. Ai, que chegou no dia das crianças, eu tô empolgada! Pra gente já amassar o cabelinho e manter o formato dos cachos. Se tu tiver um difusor, pode usar sem problema nenhum. Eu confesso que pro meu cabelo eu ainda não achei assim o difusor perfeito. Como o dela é bem parecido, eu preferi fazer com a mão. Eu vou secar o cabelinho dela mais ou menos 80% e vou deixar o restante secar natural. Como é que é a negociação que a gente tava fazendo? Se eu deixar, né? Se eu deixar tu me maquiar, tu deixa eu te maquiar. Deixo, deixo. Trato justo então, né? Achar um rosto que agora tá. Vamos ver pra maquiagem. Tá um pouco ansiosa, eu acho, né? Uhum. Bem certo. Qual a sombra que tu mais gosta? Rosa, roxinho, verde, azul. Primeiro eu quero essa rosinha. Então, pro primeiro tom, ela quis o rosinha, claro, ali eu apliquei um pouquinho no côncavo dela. Só pra dar uma corzinha, né, gente? Algo bem suave. Aplico essa segunda cor, que nada mais é do que um rosinha bem clarinho, cintilante, na pálpebra móvel da Manu. Que tem um pouquinho de cosquinha, vocês vão entender isso em breve. Que bonitinho. Tem 6 anos também? Fazer cócegas no meu pé, eu não paro nunca mais disso. É sério? Que tentação, hein? Fiquei tentada. Muita cosquinha. É que pega do lado e pega no meu olho. Não, mas não pega, só olha pra cima, que a gente já cuida. Peraí, não vai pegar. Isso não. Mas muita cócega, Manu. Vai te
só ver, hein? Será que tu sabe maquiar? Tá bem, sabe maquiar? Sim, eu maquiei. É? Já maquiou quem pra festa? Minha mãe. E ficou bonito? O que que tu usou nela? Que coisa? Eu usei tipo as cores do arco-íris. Do arco-íris? Ah, deve ter ficado linda. Só que daí eu passei um batom vermelho. Ai, que tudo! Eu quero uma coisa tipo assim, tá? Porque eu sou bem cheguei. Não gosto de coisa neutra. Ô, Duda. Oi. É aqui que tá a casa. Oi. E a gente vai pra pele. Pro blush, ela escolheu esse da Dylos. Eu deixei ela escolher os produtos. Aí eu aplico um pouquinho na maçã. Obviamente que eu não apliquei base, nada disso. Ela é criança, né? A gente não precisa, como eu falei. É só uma brincadeira pra fazer um agrado. E nos cílios, eu apliquei um pouquinho de máscara incolor. Só pra tirar o sujinho de sombra que caiu e deixar ele mais da cor real que ele já é. Deu? Chega. Isso aqui era o que tu mais queria? Então vamos passar. Tu pinga, tá? É assim, ó. Você vai pegar e vai apertar essa bolinha pra pingar assim, tá? Vai. Isso. Aperta essa aqui, ó. Isso. Pinga bem no rosto. Aí. Muito bem. Isso, espalha. Ela queria muito que eu aplicasse essas gotinhas de unicórnio que ela achou aqui. Então, mesmo depois do blush, eu apliquei um pouquinho e deixei ela espalhar. E depois, obviamente, retoquei o blush, porque as gotinhas são líquido, né? Então tirou tudo. Pro batom, eu apliquei um gloss, o Holo Gloss. Aquele que eu já testei aqui com vocês, falei pra ela que era uma coisa bem unicornística, assim. Ela amou. Até que nem ela é. Quando eu faço umas coisas assim de unicórnio, eu me sinto a rainha dos unicórnios. É. Quero ver se tu vai ficar feliz, hein? Sim. Isso. Olha o olho, olha o olho. Gostou? Gostei. Gostou mesmo? Gostei. É? O que que tu achou desse teu cabelo bem cacheadinho? Bem. Gostou? E o anel? É? Por que tu tá tirando? Porque tá muito gostado. Tô aqui então com essa princesa. E esse brinco de Elsa? Queria muito, né? E esse vestido é teu mesmo? Nossa, eu achei muito lindo. Deixa eu ver esse cabelo, vira de costas pra gente ver bem. Gostou de aparecer aqui no canal? Gostei. Gostou de se maquiar? Sim. Então vamos mandar mais um Feliz Dia das Crianças pro pessoal que nos assistiu. Um beijo pra todas as crianças. Tchau, tchau. Tu queria um batom bem pink. Deixa eu ver então. Tu achou esse mais bonito? Tá, então fala ali pro pessoal o que tu vai fazer agora. Agora eu vou dar um tchau pra vocês. E depois desse vídeo, eu vou gravar um vídeo maquiando a Duda, que tá gravando esse vídeo. E vocês, depois ela vai postar, vocês vão ver. E... tua maquiagem daí, né? A minha maquiagem. Como tu maquia? É, como eu maquio. E depois, deixa o seu like. Tchau. E se inscreve, se inscreve. E se inscreve aqui. Isso aí. Tchau. Um beijo para todas as crianças. Muito bem.